Não, querida, obrigada. Tem certeza? Tô te sentindo um pouco perdida. Querida, obrigada. Não precisa mesmo Deixa não, eu tá? ver esse mapa. Deixa eu ver esse mapa. Para! Volta! Não precisa. Desculpa. Só tava querendo ser gentil. É. Então faz uma gentileza pra mim. Documenta a habilitação no veículo, fazendo favor. Precisa, querida. Tá tudo em ordem. Eu até tenho que continuar ali com as meninas. Documenta a habilitação no veículo, por gentileza. Não, mas por que isso? Vem cá, posso saber por que você não tá usando o seu óculos pra hipermetropia? Mas eu não tenho hipermetropia. Tem sim. Não tem. Tem uma marca de óculos aqui, que daria pra ver muito mais óbvio se você não tivesse um rosto completamente assimétrico, né? Você me viu de longe, então quer dizer que você não tem miopia. E se você enxergasse de perto, você teria tirado esse feijão daqui, ó. Fradinho. Pronto? Tudo certo, pode ir. Tá falando comigo? Hã? Você tá falando comigo? O quê? Cláudio! Para de mexer com arma na sala, meu filho! Ai, ai, ai! Depois dispara, estoura minha cristaleira, pega no olho. Aí quero ver quem vai arrumar isso. Mãe, eu sou um policial treinado, tá? Eu sei mexer com armas, eu não sou qualquer um, não. Low impact aerobics. Shake. Walking. Shake. This is an aerobic workout and it's important to know that aerobic activity is the only thing that gets rid of fat. Doutor Moacir me ligou, ele quer conversar comigo. Não sei o que ele quer, mas é uma conversa séria. Ah, vai, meu filho. Tá levando tudo, a arma, distintivo, munição. Meu futuro delegado dessa cidade. Você acha mesmo, mãe? Eu tenho certeza, meu filho. Seu café? Meu cafezinho, mãe. Açúcar? Não, tamo puro mesmo. Bem docinho, é que é. Investigador Keila, o que aconteceu aqui foi horrível. Nossa cidade não estava preparada para um crime como esse. Mas, posso ser sincero, eu esperava que me mandasse alguém, mas... Mas, ó... Isso é mais do que o dobro da minha equipe junta. Minha equipe resolveu um terço, fiquei com dois terços. Fica três terços. Corta, corta. Camargo e Luciano tatuados. Zezé ficava na parte da face. O Luciano a gente só viu porque a gente abaixou o caso da vítima pra brincar e pra fazer uma selfie pra colocar no Instagram da Polícia Civil. E tava o Luciano totalmente encoberto por pelos pubianos. O nariz era o pênis e o cabelinho Chanel, Eva Vilma. Isso é estranho o suficiente pro senhor, delegado? Ahá! Ô, doutor Moacir, desculpa o atraso, eu acabei tendo uma ocorrência surpresa. É, imagino. Prazer. Cláudio. Keila.
Cláudia, aconteceu um assassinato. Um assassinato em Joelândia? É, aqui em Joelândia. E a investigadora Keila, ela tá aqui para conduzir o caso. Keila, o policial Cláudio, ele vai conduzir você até o local do crime. Não, mas não precisa não. Delegada, pode sozinha. Não, por favor, depois você. Pode ir. Não, não, pode ir você. Por favor. Primeiro as damas. Eu que eu diga. Você vai adorar, Joelândia. O pessoal aqui é muito bacana. De ozônio, sabe? E eu tenho tendência a manchinha. Você quer? Prefere conversar? Opa, Cláudio. Você me dá uma carona até ali, o bar dos Oito Irmãos? Pô, André, eu não posso, porque acabou de acontecer uma ocorrência. Aconteceu alguma coisa? Você sabe que eu não posso falar, porque o trabalho da polícia é sigiloso, né? Claro, isso aí é. Eu só posso dizer que aconteceu um assassinato inesperado na casa da Rosa Paiva. Na madrugada de ontem pra hoje. Desculpa, Cláudio, algum assassinato aqui na cidade é esperado? Não. Ah, essa aqui é a investigadora Keila, que veio me ajudar no caso. Polícia de fora, né? É. Rio de Janeiro, 15ª DP, homicídios, UFRJ, 99.2, turma do Olavo, sinto saudade. Você não é muito branquela pra ser carioca, não? Vem cá, você não é muito burro pra ficar provocando uma policial, não? O pessoal aqui da cidade é tudo jóia, né? É. Aqui o pessoal é da paz, tranquilidade. Todo mundo curte um contato com a natureza, é. Sabe? As pessoas se gostam, as pessoas se ajudam, as pessoas super... Gente, ela... Pô, pra que essa grosseria com meu amigo, cara? O cara é fera. Vem cá, falta quanto tempo pra gente chegar? 1 minuto e 40. Que bom, vou dar uma descansada. Pronto, vamos. Tô pronto, vamos. Bom dia. Bom dia. Você tá precisando de ajuda? Sabe que você pode contar comigo, né? Tô aqui pra isso. Fazer isso?
É mesmo, cara. Essa casa rosa é muito escrota. O que você tá fazendo? Tá na hora do meu polivitamínico. Aí essa garota tava sem dinheiro, hein? De onde você tirou isso? Goteira, carpete saindo e essa conta aqui que venceu há 2 meses. E ela tem gato. E tava no cio. Uma cena brutal. De um crime brutal. É, até que esse corpo pro Rio de Janeiro tá bem organizado, hein? Lá no Rio de Janeiro é tipo víscera pra fora, o testículo bem pra dentro, assim. Até água na boca. Tá com Deus. Ai, caralho. O que foi, Cláudio? Cansou? Cansei. Tô deixando também meu instinto policial chegar. Vem cá, seu instinto policial não tá te dizendo que você tá interferindo na porra da cena do crime, não, ô babá? Ah! Nosso legista! Porra, Cláudio, que susto! Porra, que susto! Prazer, Keila. Eu sou encarregada dessa operação. Prazer. Tudo bom, Augusto? Eu sou encarregado dessa operação. Sim, mas eu tô à frente. Eu tô à frente. Tá bom, já entendi, tá? Todos nós estamos à frente dessa operação, ok? -32 graus. Ela morreu aproximadamente 10 mais 10, 28 horas, mais ou menos. E a chupeta? Ué, na sua? Claudinho Oxiuros. Fala aí, Dado. Desvendando muito crime doido aí, velho. Beleza, cara? Bom. O policiamento tá forte aí, hein? Que tá pegando a Rosa Paiva? Não posso falar agora, é sigiloso. Eu só posso dizer... Para. Maneiro teu carro, hein? É. 460 cavalos. Parabéns. Posso dar uma olhadinha na documentação do veículo? Garota, te conheço, porra. Olha, não, não, não. Vai lá, Dado. Segue teu caminho. Tá em Deus. Te vejo na pelada, hein? Porra, não vai fazer com ninguém, não, tá aqui. É, mas tu nem passa a bola, né? Beleza. Valeu! Gente boa esse cara. Ela usa umas calças apertadas e umas botas, tá sempre de bota, sabe? Camisa regata, direto. Você ia gostar dela, sabe? Parece que eles estão se dando muito bem. Engraçado, parece que ela tem um olho de vidro. Moacir, tudo indica que a gente está diante de um caso 126. 26 com resquício 127. É John versus Stanford. É 126, é. Mas eu prefiro trabalhar com 127. Cara, eu não sei o que você tá falando. Olha só, eu quero carta branca e uma equipe formada pelos seus melhores homens. O policial Cláudio tá aqui a seu inteiro dispor. Delegado, olha só, o Cláudio é uma pessoa ótima, né? Ele é muito bonito, tem um abdômen definido. Eu perderia meia hora, 40 minutos também, vamos colocar a magia, né? 40 minutos pra trabalhar a língua. Pá, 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 pá. Brincar. Mas ele é muito inexperiente, delegado. Colocar um policial inexperiente como o Cláudio pra resolver esse tipo de crime é como você entrar num hospital pra fazer uma cirurgia de vesícula e sair com sexo trocado. É um terrível engano. Policial Keller, o que você pensa que tá falando? Hein? Mas que absurdo! Será que o policial Cláudio não tá à sua altura? Por acaso, a polícia de Joelândia não tá à sua altura? Mas que pretensão. A gente é bem capaz de lidar com isso sozinho, eu sabia? Eu concordo, doutor Moacir. E eu, como subdelegado, acho que a investigadora Keila... petulante mesmo. E fico muito feliz de saber que você confia em mim. Imagina que eu confio em você. Imagina que você é capaz de resolver uma coisa dessa pela sua própria cabeça. Você não chega aos pés do seu pai. Esse caso é seu. Você arruma uma solução. Se você não conseguir, você me fala que eu dou um jeito. Thank you.
Será que você tem um minuto pra falar com a gente? Hum? A gente sabe da sua perda. A Rosa se foi. Mas eu acho que agora ela tá descansando. Cara, como é que ela tá descansando, Cláudia? Ela tinha 20 anos de idade. Vai descansar o quê? Mas agora ela tá em paz. Quem sabe era a hora dela. Qual a sua relação com a vítima? Eu era a melhor amiga dela. Ah, é? Quem que te elegeu? O quê? Melhor amiga dela. Quem que te elegeu? Você mesmo se elegeu a melhor amiga dela? Vocês falavam sobre isso? Eu não sei. Eu acho que sim. Eu acho que sim. Como assim? Você acha que sim? Você não lembra? Você acha que sim? Você tá me enrolando? Você era apaixonada por ela, por acaso? Era uma paixão infantil? Você gostava de uma criança? Tinha atrações por ela? É. Tá nervosa, desequilibrada, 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 querida. Você é desequilibrada, desequilibrada. Tô desequilibrada. É? Olha lá, totalmente desequilibrada, desequilibradésima ela. É a dor. Que foi? Você chegou alguma rivalidadezinha na infância? Não, claro que não, eu adorava ela. Que tava acontecendo com Rosa Paiva? Nada. Vem cá, você tá me escondendo alguma coisa? Não. Só que é um alicate, querida. Eu não tenho problema em usar isso aqui. Chegou a hora do alicate, meu irmão. Por favor. Calma. Era o namorado dela. Eles brigavam quase todo dia. Eles tinham uma relação muito doentia. Era um relacionamento muito louco. Muito louco. Bom, qualquer coisa que quiser falar, você me procura. Tecida, depilações para axilas masculinas. Peguei errado. Fui pegar um negócio aqui, acabei pegando errado. Aqui, ó. Vambora. Tipo assim, tenho certeza que foi esse cara, sabe? Tipo, vítima mulher, namorada do meu tio. Pô, tá na cara que você é um crime passional. Você não acha muito cedo pra ir apontando o culpado? Olha só, todo mundo é culpado até que se prove o contrário. Não, é ao contrário. Não, é o contrário. Não, todo mundo é inocente até que se prove ao contrário. Não, todo mundo é culpado até que se prove o contrário. Não, minha avó era professora... Sua avó não é nada, sua avó... Eu não concordo com seus métodos. Você tá na minha cidade e você tem que tratar as pessoas com jeitinho. Você entendeu? Com jeitinho! Tá bom, tá legal. Desculpa. Tô errada, vou pegar leve. A casa caiu! É polícia, porra! É polícia, maluco! É polícia, porra! Você tá... É polícia! Tá tão bonito. Ah, obrigado. Como vai sua mãe? Muito bem, muito bem. Você tem que passar lá pra comer um bolo de fubá com a gente, tá, hein? Okay. A benção, hein? Deus te abençoe. Tchau. Vai com Deus. A gente tava no telefone, eu falei pra ela, desliga você. Aí ela falou, não, desliga você. Aí eu falei, não, bebezuca, desliga você. Aí ela falou, ai, mas eu já desliguei ontem. Eu falei, não, desliga você. Aí ela foi, desligou e eu fiquei puto. Eu super entendo.
Até porque isso vai contra a ideia do relacionamento como via de mão dupla, não é, Lu? Mentira. Deixa eu te falar uma coisa, querido. Eu desliguei os aparelhos do meu avô porque eu tinha muito medo que ele morresse enquanto eu estivesse viajando. Então o que você acha que eu posso fazer com você se você não resolver abrir a porra da sua boca? Lu. Oi. Desculpa. A Pri falou que vocês estavam passando por um momento turbulento. Então, ó. Respira fundo. Se abre todo. Vai. Então, sabe quando você tá preferindo, assim, sair pra jogar bola com seus amigos? Sei. Sabe, depois do jogo, você vai tomar um banhão, assim, sabe? Sei. Você dá um abraço, assim, no seu brother, aí você sente aquela energia, assim, de brother, sabe? Pô, aquela energia, assim, você fica conversando, aí você vai, assim, ó, passa a mão no cabelo dele, assim, ó, pega na nuca dele aqui, pô, pega na nuca, dá um abraço, assim, no seu brother, sabe? Isso eu não sei. Pô, a mulher não entende isso, cara. Ou ainda fica falando de mim por aí, pô. E depois ainda me manda uma mensagem terminando tudo por áudio, porra. Por áudio? Cara, muito chato essa história de terminar por áudio. Mó falta de educação. Mas tem como a gente ouvir esse áudio? Claro, claro. Pra te dar adeus. Pra dizer que é a última vez que você vai ouvir essa vozinha, tá? Cuida do nosso Leleco, do nosso cachorrinho lindo. Oh, foi isso que eu achei estranho. É, falar com voz de bebê é bem esquisito mesmo. Não, a parte do cachorro. Ah, tá. Mas por quê? A Rosa tinha gato. Cachorro. Será que não é melhor ligar pra Pri e perguntar o que a Rosa queria dizer com o cachorro? Cara, você pode parar de ficar chamando suspeito de Má, Lu e Pri? Aí, que horas são, Cláudio? Por quê? Tá com fome? Bora comer uma parada? Eu tô com fome. Quer pedir uma Mr. Pizzazinha? Largar o caso? Cheeseburger, né? Não, sério, que horas são? Ah, são 5:30, mas por que você tá me perguntando se tem relógio? Ó, o cachorro tá aqui. E esse relógio aqui tá parado. E os ponteiros estão apontando pra aquela estante ali, ó. É um serial killer. Nunca mais quero ouvir essa palavra aqui! Eu sei, delegada, mas é que o serial killer, enfim, o assassino em série, ele deixou uma mensagem escondida. Então ele tá deixando muito claro que ele não vai parar por aí, né? O que você acha, Cláudio? Doutor Moacir, eu concordo. Exceto pelo fato de que ele não matou mais ninguém. O que trai o próprio conceito do serial killer. Ou melhor, o assassino em série. Cala a boca, Cláudio! Que serial killer? Isso é coisa de cinema, que bobagem. Vocês me trazem aqui a essa hora por causa de uma bobagem dessa. Eu não tive tempo de tomar banho. Eu não tive tempo de lavar o cabelo. Meu cabelo tá imundo. Imundo! O que você acha, Keila? Eu acho que tá bastante oleoso mesmo, Daniel. Mas assim, olha só, o cara falou, fala direito, porra. O que ele quer dizer? Cara, eu não fui amamentada pela minha mãe. Eu fui amamentada por outra mulher. Então sinto muita atração por mulher e pelo seio feminino. Olha, tá proibida essa palavra, tá bom? Serial killer. A gente vai proibir essa palavra. Essa palavra não vai mais ser dita, porque isso vai acabar com o turismo na cidade. Mas como é que vai acabar com o turismo se nunca nem teve turismo, delegado? Mas vai acabar. Mas como é que vai acabar o turismo se não teve turismo? Mas como é que... vai acabar. Mas como é que acaba uma coisa que não se teve? Essa palavra está proibidíssima. Qual é a palavra que está proibida, Cláudio? Turismo. Só no último mês foram 3 ocorrências. Uma com racha, uma com droga, uma com roubo e uma com puta. Com puta? É, o cara é praticamente tipo um B.O. ambulante. Pô, mas o cara é tão gente boa, estudou comigo a vida inteira. Ah, é, estudou com você, o cara não pode ser assassino, é isso? Então tá, galera. Qualquer coisa eu tô aqui, tá? Continuo trabalhando. Quem que é esse cara mesmo? Trabalho aqui na delegacia há pouco tempo. E o Dado, você sabe o que sobre ele? Não, sério que você acha que o Dado é um suspeito?
Cara, assim, tão... Tão o quê? Tão... Tão o quê? Não, você não tá falando nada. Não, cara... Tão... Tão o quê? Que tanto te come? Tão o quê? Não, você não tá falando nada. Tão não, o quê? Cara... É o quê? Olha só, eu não vou descartar ninguém na cidade. Eu só acho... Não, acho não. Eu tenho certeza que não é ninguém daqui. É alguém de fora. Então, basicamente, você descarta a cidade inteira, é isso? É. Então, a gente tem um problema, Cláudio. Porque... A única pessoa de fora aqui da cidade... Sou eu. Que coisa horrível isso, Nossa Senhora! Que tipo de animal faria isso com uma moça boa, como a Rosa Paiva? Ela foi assassinada brutalmente, mãe. Mas você sabe que eu não posso falar muito porque o meu trabalho é confidencial. Confidencial? Então eu vou ligar agora pro delegado e avisar que tá muito perigoso isso. Você não vai sair atrás de personal trainer nenhum. Mamãe, não se mete na minha vida. O delegado tá fora do caso. Ele deixou tudo na minha conta. Ele até mandou trazer aí uma assistente do Rio de Janeiro. Não me interessa. Eu não vou perder outro homem que eu amo pra aquela delegacia. Papai foi atropelado por um carro de sorvete. Mas foi em frente à delegacia. Eu lembro como se fosse hoje. Seu pai... Aquele cabelo castanho caro, maravilhoso. Parecia um golden retriever. Uniforme todo apertadinho. Ai, Cláudio, quando eu me lembro. Cláudio, meu Deus. Quando eu me lembro. Filho. Mãe, pelo amor de Deus, eu não preciso escutar isso toda hora. Café da manhã, almoço e jantar. Para. Essa moça aí do Rio... O que que tem ela? Pode baixar o som, por favor, que eu tive um dia pesado, quero descansar. Thiago, ó. Emociona. É talento. É barulho, no caso. Pô, se você acha que é barulho, vai lá, fica à vontade aí. Faz o teu barulho. Ah, pode fazer? Ah, é? Boa noite. Durmam com Deus.
esse serviço não consta no seu plano. Por isso foi cobrada... Correto, senhor. Eu vou estar transferindo o senhor para o setor de cancelamento. Não há necessidade de usar palavras de baixo calão, senhor. Deseja aumentar seu plano de dados por mais R$39,90? Eu não tenho mãe, senhor. Eu não posso estar indo para esse lugar que o senhor está me enviando. Eu vou estar te transferindo. A cola que ele usou é muito forte. A boca dela tava chumbada na chupeta. Ela era bem feliz, tá? Ela era pobre. Mas ela era bem feliz mesmo. Nossa, excelente paladar, hein? Bom, não há nenhum vestígio de luta. A nossa amiga Rosa morreu por envenenamento. Doses letais de varfarina e bromadilona, vulgo veneno de rato. Não há DNA de outra pessoa presente. Esse cara foi limpo, sabia exatamente o que estava fazendo. A manipulação do corpo foi perfeita. E um envenenamento preciso, porque ele injetou o veneno aqui, na veia jugular subclávica. Onde o efeito de absorção é praticamente imediato. Aqui na veia cefálica, aqui, ó, e na veia basílica, perto do cotovelo. É, mas vai ser difícil achar esse cara, né? Bom, eu acho que ele já me achou. Desculpa, eu peguei errado. Foi mal. Acabei me expondo aqui. Deixaram isso aqui lá em casa ontem à noite. Por que você não me ligou pedindo proteção, Keila? Ah, desculpa, Cláudio. Sei que você tava pintando o cabelo, né? Sei lá. Você pode mandar pra mim pra análise, por favor? Bom, vai ser difícil achar alguma coisa aqui, mas eu vou tentar. Alô? Ok. Ouviram um barulho estranho num hospital abandonado? Uma ocorrência. Provavelmente mais uma vítima. Por que você está rindo? Quem que tá rindo? Não tô rindo, não. Óbvio que você tá rindo. Eu tô, não, gente. Sério, não. Imagina, não tô rindo, não. Sério mesmo. Ela tá rindo, não? Tá rindo? Tá rindo. Não tô rindo, não. Sério mesmo. Porque eu fico pensando, se fosse comigo, podia ser com a minha mãe. Cara, acho que não, cara. Ele não sabe nem quem você é. Ah, desculpa aí, então, né? Centro da investigação. Porque a Cláudia está com ciúmes porque um serial killer não deixou um boletim pra você? É tipo, oi, Cláudia, que é o serial killer. Oi, sumida. Hã? Parecendo uma rã, assim. Eu vou estar transferindo a senhora para o setor de cancelamento.
senso de responsabilidade. Vocês dois, vocês se virem, mas vocês deem um jeito nessa merda. Porra! Cadê aquela investigadora fodona que tinha chegado, botado banca? Se fosse pra ficar com alguém competente, eu tinha ficado com o Cláudio mesmo. Vocês não têm a menor dó de mim. Sabe há quanto tempo eu não coloco uma roupa, um look? Eu não saio por aí pra curtir, hein? Pra dançar, você sabia? Eu tô me esquecendo. Eu tô me largando. Inferno. Acho que ele tem razão, Cláudio. Sobre a gente não tem nada? Não, sobre sair pra dançar. Keila, quando você chegou aqui no primeiro momento, eu te achei tão chata e tão intransigente. Aí, no segundo momento, eu continuei te achando. Num terceiro momento, eu continuei. Num quarto momento... Você agora separou... Não, no quarto momento... Que eu queria te matar. Só que aí eu pensei, esse é o jeitinho dela. Eu tenho que aceitar ela do jeito que ela é. Cara, você tem razão, sabia? O que você falou agora que você falou? O quê? Sobre você ser intransigente? Não, o que você falou agora? Antes disso que você falou agora? Que você era grossa ou que eu fiquei arrepiada? Não, não. O que você falou antes do que você falou agora? Eu também falei que fiquei arrepiada. Eu falei prazer, Cláudio, ofereci uma carona e você não aceitou. Não, Cláudio, não que você falou tão antes do que você falou agora. O que você falou antes do que você falou? Antes você falou agora. O que você falou antes disso que você falou agora? O que eu falei antes ou o que eu falei agora? Cláudio, pelo amor de Deus, o que você falou antes do que você falou agora? Não foi o que você falou antes do que você falou agora. O que você falou antes disso que você falou agora? Você falou agora, você tava com vontade de me matar. É, mas passou. Então, mas é que eu acho que é isso. Isso o quê? Tipo assim, eu acho que essa que é a motivação desse cara. Qual? Ó, primeira menina que fazia a voz de bebê, ela é encontrada morta com uma chupeta na boca. Aí depois, a mulher do telemarketing, que tinha voz chata, ela é encontrada ouvindo a própria voz dela em looping. Então é isso. Tipo, esse cara tá matando gente mala. Será? Não tem ninguém aqui tão chato em Joelândia que merece ser morto dessa forma. Infelizmente, a nossa salada de fruta não vem com banana, senhora. Tá bom, você pode trazer a banana separada então pra mim, por favor? Eu não posso descaracterizar o prato do restaurante, moço. Traz duas saladas de fruta, por favor, Gomes. Mais alguma coisa, senhor Cláudio? Não, obrigado. Nossa, eu quero tirar uma foto. Pronto. Pera, deixa eu tirar a foto. Isso, agora eu vou tirar uma foto. No final do filme, o Bruce Willis estava morto o tempo inteiro. Não, eu não acredito. Aí eu cheguei lá e resolvi tudo. É impressionante como as pessoas não sabem trabalhar. Depois dizem que eu sou implicante. Mas galera, a gente não precisa dessa pergunta. O que é que a gente come? Quando você vê que eles... Morre, sua vadia. Mas você, o babaca, ficar agora me xingando, vai se fuder. Por que tá teu cabelo? Não tô falando de você, não. Tô falando do Facebook do Dado. Olha aqui, ó. Aproveita que tem mais de 300 canais em HD. Ótimo, hein? Tinha uma pedrinha ali. Dado, a gente queria ter uma palavrinha com você. Eu tô tentando ser teu amigo. Eu queria ter uma palavrinha com você! Foi mal, cara. Não sabia que apertava o off aí. Desligava, né? Esse ouro aqui é de vidro, né? Olha aqui, a gente precisa fazer umas perguntas. Caí. É? Caiu em cima de uma vítima lutando pela vida? Não. E essa pulseira maneira aí? Isso aqui é uma pulseira masculina, tá? Ah, é? Ganhou na Caras? Eu posso terminar de interrogar o suspeito, por favor, investigadora? Não, na Caras eu ganhei o faqueiro. Vem cá, você é intrometida pra caralho, hein? Atrofiada? Mais respeito com a investigadora Keila. Número 2. Não, cara, de maneira esse feedback, né? Esse feedback policial onde pode falar o que eu penso do outro. Por exemplo. Eu acho você um babaca, eu acho você um merda, encostado, um filhinho de papai. Eu acho o seu braço muito peludo. Isso é uma questão hormonal, meu filho. Minha família inteira é peluda. Minha avó cospe uma bola de pelo feito um gato. A gente tá perdendo foco. E você, que tem a perna tão fina quanto o seu braço? Isso não é minha perna, querida. É meu pau que é fino.
bafo de cocô. Excessivamente maquiado. Excessivamente. Cabelo ressecado. Carro grande, bate fofo. Arma na cintura, gordura no quadril, otário. Otário 2. Otário 3. Otário 1000. Otário infinito. Otário 2 infinitos. Otário infinito infinito. Espelho de poder! Vem cá. Cuidado com a minha pulseira masculina, pô. Vamos, pulseira masculina. Vamos pra delegacia. Qual é a sua relação com a Rosa Paiva? Que porra de pergunta é essa, Claudinho? Relação com Rosa Paiva? Sei lá, porra. Botava pentelho no estojo dela na sétima série. Botava no seu também. E aí? Ah, então não é você que fazia isso? Eu lembro disso. Porra. Colégio tempo bom, né? É. Aí, Claudinho, você tá comendo essa mulherzinha aí? Não. Olha só, se vamos você começar a respeitar o Claudio, eu vou pegar essa alicate, arrancar seu dente e enfiar no meio do meu cu. Como é que você pode explicar pra gente você desejar que uma pessoa morra e depois essa pessoa aparece morta? Sorte, né? Tá, então se você desejar que ela morra, ela vai aparecer morta? Não sei. Morre! Não, não funciona. Por que você tá fazendo isso, Dado? Olha o que você se tornou, cara. A gente era amigo. O que que você tá fazendo com a sua vida? É, vem cá, você começou a ouvir umas vozezinhas na sua cabeça, falando: mata ele, mamãe. Mate, manhã. Mate, rei. Mate. Ela é estrangeira? Vai me matar também agora? Vai? Vai me matar? E vai ficar escrevendo mimimizinho na parede? É? Ô, esquisita, eu não sei do que você tá falando. Eu não sei. O que que eu vou responder se eu não sei? O que que eu faço? Invento o negócio? Porra. Olha o que você fez. Não dá pra ver essa distância. Você tem que afastar aquilo. Agora foi. Eita. Assume que foi você. Vai, Dado, assume que foi você. Assume, Dado, porra! Libera, Keila. Assim, no meio de expediente? Eu não tô preparada não, delegado. O suspeito. Ah. Valeu. Porra, vocês querem me foder, prender um cara por causa de um post no Facebook? Vocês procurem o criminoso e esqueçam. Desencane do Zé Eduardo. Ah, isso é uma ordem. Keila, sabe no que eu tô pensando? Que o delegado tava com a roupa igual da Juliana Página. Também. Mas é que eu acho que o Dado é inocente. Cláudio, pelo amor de Deus, olha só, todo culpado vai sempre dizer que é inocente, né? Não. Eu acreditei nele, ele me passou segurança. Sim, porque serial killers são simulados, Cláudio. É assim, às vezes você fica amigo do serial killer, vai pra casa do serial killer, começa a se envolver, aí pô, vocês vão no shopping juntos, aí de repente, pô, rola um banho, o cara sabe trabalhar um dedo, pô, serial killer, pô, com o dedo ele sabe... Aí de repente você fala assim, caraca, eu tô com uma gravidez psicológica e usando a camisa de xadrez no serial killer. Não, eu continuo achando estranho. Aí ficou estranho isso agora? Pô, a mulher que morreu com uma chupeta na boca não era estranho o suficiente? A outra enrolada com... Você fala, mas a gente ainda não tem nenhuma prova contra ele. Calma. Logo mais vai aparecer, calma. Sabe o que eu admiro essa sua persistência, taurina? Aula assim. Feliz aniversário para Keila. Ô, oh, Cláudio, não é meu aniversário não, cara. É sim, porque eu olhei na sua ficha. Bora, eu preparei uma surpresa pra você. Chimbalaiê, quando vejo o sol beijando o mar. Chimbalaiê, toda vez que ele vai repousar. Chimbalaiê, quando vejo o sol beijando o mar. Chimbalaiê. Eu falei assim pra ele, Marcos, me cobre. Só que eu pulei pela vidraça e acabei, enfim, me enxelaçando toda, só que com adrenalina também não dá pra sentir muito. Nisso, eu dei uma facada pro piano no primeiro, atirei no ombro do segundo e caiu a arma dele. Meu parceiro tava dominado, o que que eu fiz?
Eu esquivo. Eu falei, Marcos, rasteja. Ele falou, não posso, perdi uma perna. Eu falei, isso não é motivo. É. Aí ele chegou, veio a galera pra cima de mim. Aí eu falei assim, não sei o que. Ele falou assim, não sei o que, o quê? Eu falei, não sei o que lá. Ele falou, ah, não sei o que. Eu falei, então demorou. Se a conversa vai ser essa, demorou. Vieram todos eles na minha direção, eu tava sem arma já. Veio uma gripe severa e todos morreram. Nossa. Não, não era isso, não. Como é que é atirar em alguém? O que que você sentiu assim quando você atirou em alguém? Você nunca atirou em ninguém, Cláudio? Ai, meu Deus. Que fofo. É porque a gente tem método diferente, sabe? Essa coisa de faca, lamber o chão, lamber o tapete, assim, pra saber se a pessoa tá bem ou mal de vida, pra saber se ela tá economicamente bem. Isso não é... Não é o meu estilo, entendeu? Mas eu tenho outras qualidades como policial. Minha mãe sempre fala. Por exemplo, um dia muito... de muita adrenalina em Joelândia, foi um dia que o gato subiu numa árvore e aí eu fui lá em cima buscar o gato. Aí o gato desceu e eu não consegui descer, mas aí o corpo de bombeiros me tirou lá de cima e o gato ficou lá embaixo observando. A árvore era muito alta, muito. Porque o refrão significa... Exatamente! É poesia, bate forte, ninguém entende nada. Bom, agora eu vou cantar uma música de minha autoria. Não! Chamada Roubaram Eu de Mim. Foda-se! Eu tenho certeza que vocês vão adorar. Vamos nessa! Roubaram Eu de Mim. Irmão, cadê eu, né? Isso aqui não é casa da sua mãe, não, pra você ficar mostrando musiquinha própria. Que isso, amigão? Tô trabalhando aqui, tô trabalhando, hein? Tocar violão não é trabalho, não, Rick. Vai capinar um terreno. O que que o Dado tá fazendo? Calma. Vamos ver o que ele vai fazer. Autoral do show, entendeu? É a hora que eu mostro o meu talento, porra. Enfia o talento no cu, porra. Talento? Talento é o caralho. Cala a boca, seu animal! Ah, você tá me mandando calar a boca? Você tá me mandando calar a boca agora, é isso? Vai embora! De Belém! Vou te descer a porrada, hein, que essa é! Calma, vai, vai. Vai. Caralho, o cara fica tocando composição própria, eu que tô errado. Vocês viram isso, cara? Esse cara é maluco. E aí, gente? Tudo bem? Tudo bem? Briga feia, né? Eu só não consigo entender por que o Dado e as pessoas não curtem as músicas e composições brasileiras. Você viu que o Dado sumiu? Aí o músico também. Chocante, o Dado evaporou. Vem cá, você tá se dublando agora, Cláudio? Quer chamar os tiros pra te ajudarem agora? Vambora, cara, vamos lá atrás dele. Não, não vou atrás de ninguém. A gente não tá bem, não. A gente bebeu, a gente tem que ir pra casa, entendeu? É, tomar um banho. Vem cá, você tá me chamando pra tomar um banho com você agora, é isso? Não, só tô dizendo que não é pra gente trabalhar bêbado. Bora pra casa. Vai, toca pra casa do Dado, vambora, vamos invadir. Olha, pode parar que eu não vou tocar pra casa de ninguém. A gente não tem mandado, Keila. Ah, aquele negócio da Bélgica, né? Que precisa pra invadir, tem que ter uma coisa mais... Ah, é verdade, pô. Imagina. Agora sim, aqui. Mandado pra pegar marginal, o amor de Keila pra Cláudio. Vamos? Olha, eu não vou acabar com a minha carreira policial simplesmente porque você quer burlar as regras. Você entendeu? Deixa eu te falar uma coisa, Cláudio. Aos 12 anos, eu fui diagnosticada como feia, tá? Era incurável. Diziam que era bem terminal mesmo, um nível de feiura. É, isso me impediu de ser feliz? Impediu. Isso me impediu de pegar os caras que eu queria? Com certeza impediu. Eu sinto dores à noite, bastante, bastantes dores. Eu controlo a minha urina muito pouco. Controlo bem pouco mesmo. Agora, eu virei o jogo. E não foi respeitando as regras. Então, vamos. Eu, como policial de Joelândia, estou sempre pronto pro combate. Eu nunca descanso. Oh!
Alô? Oi, delegado. Não, não, é Keila. Não, não, tava acordada, já até corri hoje. Tá bom, delegado. A gente tá indo pra aí. Tá. Olha o carro do dado aí. Porra, tu dormiu, meu irmão? Tu dormiu, porra? Tô indo. Desculpa o atraso. A gente estava atrás do suspeito e quase pegou o cara. Quase pegou o cara agora. Ah, vocês estavam atrás do suspeito e... Ah, eu vi O Silêncio dos Inocentes, eu tenho uma teoria. Eu sou o Morgan Freeman do Seven. Porra! Eu não tenho a menor ideia do que vocês estão falando! Eu não tenho telecine! Vocês resolvam isso até amanhã, senão vocês estão fora. Vocês ouviram bem? Vocês... Você sabe quem é o culpado disso aqui, né? Ah, tudo indica que é o serial killer, né? Não, Cláudia, você. Eu? É. Você fica com essa sua mania de não querer ir atrás de assassinos, de não querer burlar as regras. Ah, legal. Agora a culpa é minha. E você e a sua mania de sempre encontrar culpado, fazer acusações, desconsiderando... Não vai procurar pra lá? Tá, eu vou dar uma olhada aqui, vou passar uma lanterna dele, ver se tem algum sinal de esperma nele, a gente se encontra aqui. Tá bom. Essa prova real aqui tá boa pra você? Onde é que você arrumou isso? Tava do lado do cadáver. Você tem que chamar o Augusto aqui pra ele fazer a perícia. Não, só que eu mesma vou levar pra perícia. E aí, duplinha, estão sentados? Acho que finalmente nosso amigo assassino deixou um rastro. Bom, a causa da morte é a mesma das outras, envenenamento. Só que dessa vez, temos essa linda pulseira, masculina. Nessa pulseira, a gente tem algumas avarias, vê? E uma amostra de sangue. E após fazer uma análise, eu concluí que esse sangue é da vítima. Ou seja, o assassino é... O dono da pulseira! O dono da pulseira!
usar crocs. E aí, Dadinho, beleza? Solta, caralho! Sua funcionária pública de merda! Vai trabalhar, vai procurar o culpado dessa porra! Isso aqui é pela Rosa Paiva! Isso aqui é pela funcionária que você matou! Isso aqui é pelo músico que você matou, babaca! Sabe que o cuspe tá voando todo nesse velho, né? Ô, Keila! Isso vai contra as normas da polícia de Joelândia. Isso não tá no manual. Por favor, se retire. Vambora, velho. Vá se limpar, seu outro. Cláudio, peraí, Cláudio. Cláudio. O que tá acontecendo, cara? Porra, tá aqui a garrafa no músico, sim, mas porra, o que eu ia fazer? O cara tava tocando composição própria, porra. A mulher do telemarketing lá, eu xinguei na internet, cara. A internet serve pra isso, porra. Ah, os caras cancelaram meu pedido por falha no sistema. Daí eu ligo, fico me transferindo eternamente, o preço já mudou, pede o CPF 500 vezes, aí a ligação cai, eu ligo de novo e pergunto qual que é o número do protocolo. Quem é que anota protocolo, Cláudio? É, isso é verdade. Porra, mas daí é matar, né? Pô, sou inocente, sabe que eu sou inocente, cara? Caralho, eu xingo, eu taco garrafa e músico, dou um bico no pavão, taco uma pedra na capivara. Porra, eu atropelo o pé, desce quando tá errado. Caralho, porra. Tá maluco, meu irmão? Pela nossa amizade, meu irmão. Eu juro pela nossa amizade que não fui eu que fiz isso, porra. Áudio, Oxi. Peraí, cara. Não fui eu. Essa maluca tá armando pra mim, Cláudio. Não fui eu. Cláudio! Oxiuros! Quem diria que aquela criança que eu vi crescer iria ajudar a capturar um serial killer? É, eu também tô surpreso que a gente resolveu o caso, Dr. Moacir. Bom, eu queria agradecer as pessoas que me ajudaram na resolução desse caso, que sou basicamente eu. Tá. É, com a ajuda do Cláudio... Eu tava no Museu Aquático. Ei, que discurso lindo, hein? Aí. Parabéns. Cláudio. Você não vai comemorar com a gente? Vai dormir de conchinha com a mamãe? Claro que não tá tudo bem. A gente tinha que ter continuado investigando. Foi tudo rápido demais, Keila. Cara, não acredito que eu tô ouvindo isso. Tipo, o cara com a pulseira com a marca da vítima, com sangue pra você não é suficiente, não? Você quer o quê? Você quer um áudio do defunto falando "Matem, foi ele, penou ele"? Olha, pulseira, DNA, sangue, pra mim, tudo isso é subjetivo. Eu tô falando de algo que é real pra mim. Eu tô falando do meu instinto policial, do meu feeling. Ele olhou no meu olho e disse que era inocente. Aí você caiu nesse teatrinho dele, né? Não acreditei no teatrinho dele. Ele é meu amigo da escola e eu confio nele. Eu não te falei antes, porque eu achei que a gente não tinha intimidade. Cada dia que eu vivo é como se eu tivesse um dia menos. Tudo bem que eu acho que isso até acontece com a maioria das pessoas. É, eu tenho uma verruga que eu tenho como se fosse minha irmã pra mim. E meu corpo é inteiramente verruga, assim. É como se fosse uma maré de verruga. E eu tenho uma central que meio que comanda as outras. Mas eu tenho...
tanta vergonha no meu corpo, Cláudio. E aí o médico falou pra mim assim, vive, Keila, vive. E é por isso que eu sou tão intransigente, Cláudio, porque é a única chance que eu tenho de me sobressair. Cara, você caiu no teatrinho das verrugas comandadas por uma grande... Você tá sempre manipulando, né? Eu não tô manipulando você, é que eu estou com a razão. É diferente. Ah, é? E se você é tão fodona e tá sempre com a razão, por que que você tá aqui em Joelândia? Porque vocês não têm capacidade de resolverem nada sozinhos. Aí precisaram de mim. Ah, é? É, mas não se preocupa, não. Tô indo embora hoje. Ah, é? E vai pra onde? Vai o quê? Pra Interpol, KGB, FBI, CSI. É Keila Santana da Silva, a mulher que tá sempre certa e nunca tá errada. Meu sobrenome não é esse. E eu não falei que eu tô sempre certa, que eu não erro nunca. Eu erro muito. Eu erro, inclusive, quando eu vim pra Joelândia. Eu errei quando eu entrei numa discussão com um policial que não aceita que ele tá errado, que prefere acreditar no feeling dele do que um teste de DNA. Vai, chama a cartomante pra resolver esse caso, então, ô porra. Você é tão vaidosa que não consegue enxergar o óbvio. Sabe qual é o seu problema, Cláudio? É que você não aceita fazer trabalho sujo. Você não aceita, por exemplo, passar debaixo de uma roleta. Você não aceita avançar, é um sinal. Você não aceita que você pode ter que agredir um idoso, tacar um homem de uma ponte. É, mas pelo menos eu tenho amigos. Eu tenho quem se importa comigo. Eu tenho quem lembre o dia do meu aniversário. E eu não fico sozinho. E eu também não fico metendo uma banca de que não gosto de ninguém. Quando, na verdade, ninguém gosta é de você. Eu fico muito triste por você, investigadora Keila. Chegou, meu delegado. Mãe, tira isso daí, vai. Fiz essa foto linda e você nem vai me agradecer? Resolveu o maníaco de Joinlândia e já tá todo, né? Mãe, eu não resolvi nada. Quem resolveu foi a Keila. Mas eu tô com a sensação de que a gente prendeu a pessoa errada. Tô com um aperto bem no meio do meu peito. Seu pai era assim, meu filho. O mais intuitivo de todos. Sempre me dizia, Marlise, minha gostosa, senta aqui no meu colo. Tem muito policial por aí que não segue o coração, que acha que vai resolver tudo na bala. É, pois é, mãe, mas é que eu tô nessa sozinho, porque a Keila tem certeza que já resolveu tudo. Como assim, meu filho, tá sozinho? E eu? Vamos investigar isso juntos. Eu sou sua dupla. Vou falar com o delegado. Mãe! Larga esse telefone. Mãe, larga esse telefone. E para de falar o que eu tenho que fazer. Como você é chata! Como é que é, Luiz Cláudio? Imagina uma pessoa que toda hora fala o que você tem que fazer. Que fica te agarrando e te cutucando. Que fica contando sua intimidade na frente de estranhos. Entra no banheiro sem bater. Tira sua liberdade. Ah, o que você quer, Luiz Cláudio? Eu quero que você pare de dizer o que eu tenho que fazer o tempo todo. Que eu posso fazer o meu trabalho, seguir o meu feeling. Ah, isso que você quer? É. Então tá bom, meu filho. Tá bom. Vai, vai, vai sim. Vai sozinho, vai. Pode ir. Eu tô tranquila. Boa sorte.
Oi, Augusto. Eu vim me despedir de você. Quer entrar? Licença. Bom, eu quero fazer um brinde à mulher mais incrível e à mente mais brilhante da polícia brasileira, você. Então eu quero também fazer um brinde ao legista mais charmoso da polícia, João Elétrica. É João Elândia. Ah, tá, João Elândia. Eu tenho uma coisa que é isso mesmo, que é de líder, sabe? Uhum. Assim, eu sempre me sobressaí as pessoas mesmo, normal. E assim, às vezes eu tô parada, tô pelada, assim, olhando no espelho, eu fico pensando, caraca, essa cidade é muito despreparada. Inclusive, eu acho que esse é uma das minhas maiores qualidades, assim, eu sou humilde, sacou? Tipo, a minha humildade é foda, isso, meu irmão, é foda. Você é bem humilde mesmo, isso é verdade. É foda isso. É. Então, você percebeu que a gente tá aqui há um tempão. E você só falou de você. Só de você, do que você gosta. O que você acha, de como você é humilde. E de como a cidade inteira é melhor por causa de você. Chata. Augusto, eu falei esses negócios que acho que a gente tinha intimidade, né, pra te falar. Cala a boca. Cala essa boca. Vamos logo ao que interessa. Olha só, não vai rolar nada não, hein? Eu falei, eu tô num outro clima, não tô nesse clima não. Eu tô zoando, cara. Tava gostoso. O drink que eu preparei pra você tava... Deve estar batendo agora. Tirar um selfie. Você odeia gente que fala cuspindo, né, Keila? Por que será que você odeia gente que fala cuspindo? Você odeia gente que solta um peidinho na tua cara, não odeia, Keila? Você adora chupar o dedinho de uma vítima, não adora? Cara, você é muito doente, sabia? Você é muito babaca. Eu não sei nem como é que você conseguiu me convencer que o Dado era culpado, não você. Eu que te convenci que o Dado era culpado? Eu que te convenci? Você se convenceu sozinha! Eu só te dei a prova que você tanto queria. A pulseira. Pra provar que você tá sempre certa.
que você achou que o idiota do Dado podia fazer algo tão foda? Não, sério mesmo, acho que você é muito foda, você é muito genial. Você matou gente chata, cara. Eu teria matado também. Me dá uma semana só pra você ver. Para de falar assim, você tá mentindo pra mim. É sério? Mentira. Eu não minto amarrada. Tá mentindo. Não, cara, não tô mentindo, sério. Você é tipo, é gênio. Você é gênio da criatividade. Ah, eu vou continuar matando gente chata. Até concluir a minha obra, já sobrar gente bacana. Gente interessante, gente do bem. Vem cá, Keila. Chegou a tua hora. Já que você é uma mala sem alça, vamos ver se você cabe aqui dentro? Vamos, Keila. Cara, não me mata com trocadilho, não. Sério mesmo, pelo amor de Deus, eu não mereço morrer com trocadilho. Cala a boca! Cala a boca! Vamos ver por onde a gente começa. Vamos começar pelo cabelo. Peraí, acho que eu prefiro o rosto. Prefere o rosto? Aham, do que cabelo, sim. E a tetinha? Aí eu prefiro o cabelo, aí eu prefiro o cabelo. E o cabelo? Peraí, tô em dúvida. Quais as opções que eu tô? Acho que é esse narizinho, hein? Esse narizinho não vai fazer falta, né? Mais é grandinho, né? Ai, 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 ai! Peraí. Ai, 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 peraí, cara, estou tendo mais do que a faca. Vai com a faca logo, por favor, vai com a faca. Estou pedindo a faca, vai de faca, Cláudio, vai pra casa, vai pra casa dormir um pouquinho, Cláudio. Larga ela, seu marginal. Senta lá, Cláudio. Vai, senta ali, Cláudio, senta lá, vai. Senta, Cláudio, vai, por favor. Ajuda eu. Você é um cara tão bacana, tão bonzinho, senta lá, Cláudio. Ah, o Cláudio é bacana, né, gente? Agora o Cláudio que é o cara bacana aqui dessa história. Porra. Cala a boca! Tá. Abaixa essa arma, vai. Abaixa a arma. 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 Abaixa, põe no chãozinho, põe no chãozinho essa arminha, põe. Põe entendinho, põe. Isso, agora chuta. Chuta pra lá, chuta, chuta. Vou matar ela, Cláudio, acabou. Deixa eu mandar você embora pra não ter que ver isso tudo, né? Acabou pra ela, Cláudio. Acabou, agora vai embora, porque vai ficar pesado o clima aqui, você não vai aguentar ver isso. Eu tô nervoso, cara, eu tô nervoso, cara, eu preciso beber alguma coisa.
Foi aqui? Ai, Cláudio, porra! Vem cá, vem cá. Vem cá! Vem, vem. Cláudio. Que? Você me desculpa. Eu desculpo, claro. Fala cuidado que não foi ele. Acho que ele já sabe disso. Então, fala pra ele que eu tava errada. Acho que ele sabe disso também. Gostosa foi essa, meu irmão? Nada a ver. Nada a ver, que brincadeira maneira, cara. Pá. Cara, a gente viajou. É. Pô, posso tirar uma dúvida? Uhum. Rapidinho que eu tive agora, rapidinho. Pode. Keila, Keila, Keila. Aprendi muito com você. Dirigir em alta velocidade, invadir uma casa sem mandado. Resolvi meu primeiro crime. Dei meu primeiro tiro. É porque o seu primeiro tiro foi em mim, né, Cláudio? Ah, eu sei. Vamos, eu ia até falar agora. Eu tô indo, uhum. Não vou, mas, pô, eu vou indo direto, tô... Uhum. Olha só, eu acho que eu sei o que você vai dizer mais ou menos, Eu sei que a gente viveu uma história muito grande juntos, então é normal também a gente ficar pensando, meu Deus, como é que essa pessoa pelada, né? Eu fico assim, mais só na cabeça martelando, como é que é ele pelado, assim, eu fico pensando nisso sempre, meio que até. É normal também você pensar, caraca, ela é muito bonita, sei lá, até se sentir atraído por mim, porque... E também ficar imaginando como é que ela é pelada nessa posição, né? Eu pensei isso de você também, direto assim, mas é que eu acho que você não é o cara certo pra mim. E eu também não sou o cara certo pra você. Eu acho que a gente é uma dupla mesmo. Mas não um par. Você tem fogo? We'll be right back.
falando comigo? Porque assim, eu sou do Rio de Janeiro, né? Então pra mim nada é estranho. Ahá! Ô, doutor Moacir, desculpa o atraso, eu acabei tendo uma ocorrência surpresa. É, imagina. Prazer. Cláudio. Você não acha muito cedo pra ir apontando o culpado? Olha só, todo mundo é culpado, tá? Isso é o contrário. Doutor Moacir, eu concordo. É certo pelo fato de que ele não matou mais ninguém. O que trai o próprio conceito do serial killer. Ou melhor, o assassino em série. Cala a boca, Cláudio! Por que você tá fazendo isso, cara? Olha o que você se tornou, cara. A gente era amigo. O que você tá fazendo com a sua vida? Você falou agora, você tava com vontade de me matar.